Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fios e Pets, o seu canal de costura criativa e patchwork. E para você que caiu de paraquedas aqui nesse canal, seja muito bem-vindo. Venha também fazer parte do mundo da costura criativa e do patchwork. Trazendo para vocês hoje mais um tutorial de máscara, uma máscara super confortável, bonita, fácil de fazer. Vou ensinar a fazer o molde, vou deixar no PDF, ou seja, tudo como vocês gostam. Não tem desculpa para não fazer essa máscara aqui, tá bom, pessoal? Esse tecido lindo e maravilhoso é do nosso parceiro aqui do canal, a Patchwork Curitiba. Tem 5% de desconto nas compras acima de R$ 100 com o nosso cupom PETCRIS. E também, olha, a novidade das etiquetas Kika Abude. Nossa parceira também do canal aqui, fofíssima, lindíssima. E eu já estreiei, olha, colocando aqui na minha máscara a etiqueta termocolante, tá? Que é um diferencial, uma novidade aí agora que elas estão trazendo pra gente. Eu amei! E é isso, pessoal. Mais uma diquinha. Vou deixar aqui do meu lado uma sugestão para vocês acessarem a playlist do canal. E a sugestão vai ser máscaras, tá bom? A playlist de máscara. São mais de 60 vídeos só com máscara e peças relacionadas à máscara para você dar uma olhadinha. Você assiste esse vídeo e depois dá um pulinho lá. Com certeza você vai encontrar uma outra máscara ou porta-máscara que te agrade, que você ache bonito, ache fácil também de fazer. Tá bem? Então é isso, pessoal. Chega de muita enrolação e vamos embora pro passo a passo. Então, pessoal, vou mostrar aqui para vocês como é que a gente vai construir o molde, que é super simples dessa máscara, tá? Eu juntei aqui, olha, duas folhas de papel A4, porque eu preciso fazer um círculo de 26 centímetros de diâmetro. E aí, uma folha só não ia dar. E aí, eu peguei um prato, olha, que eu tenho aqui em casa, e tem exatamente 26 centímetros de diâmetro, tá? Então você vê aí alguma coisa que você tem, uma travessa, uma tampa de panela. A gente sempre acaba arrumando alguma coisa, né? Se você não encontrar, aí faz no compasso. Mas ó, vou só riscar aqui, ó. Uma folha só realmente não daria, tá vendo? Mas riscou, já tem aí o círculo. E aí a gente vai cortar, ó, bem em cima do risco, tá? Que aí nós vamos construir o molde em cima desse círculo aqui. Essa máscara ela fica muito bem no rosto. É bem tranquilinha de fazer. Mas de qualquer jeito, gente, olha, eu vou deixar também o link do molde aqui na descrição do vídeo, tá? Para aquelas que preferem imprimir. Mas para aquelas que não têm impressora, eu vou estar sempre construindo o molde, tá? Para que todas consigam fazer. Pronto, bem tranquilo, né? Agora, a gente vai dobrar. Dobra ao meio. E aí, dobra ao meio de novo. Certinho aqui as pontinhas. Ó, assim, tá? Agora, pessoal, a gente vai marcar aqui, ó, 8,5, tá? Aí vai encostar aqui, ó, quando der 8,5, aí a gente marca aqui, ó, tá? Faz um tracinho. E aqui, dessa parte aqui que tá dobrada, olha, a gente vai marcar 3,5. Assim, tá? E vai traçar aqui esse risco. E vamos cortar bem em cima desse risco. Já tem margem de costura, tá? Não precisa acrescentar mais nada. E aí, ó, nós vamos abrir assim. E aí, o nosso molde vai estar assim. Deixa eu virar aqui. Assim. Tá vendo? Aqui, ó.
Tá a parte aberta, mas nós ainda vamos fazer algumas marcações aqui para ela ficar mais bem modelada. Nós vamos entrar, olha, 1 centímetro dessa ponta aqui para dentro, 1 centímetro, e aqui também, ó, 1 centímetro dessa pontinha para cima, tá? 1 centímetro. E aí a gente vai ligar essa marquinha aqui com a outra, tá? Aqui, olha que eu fiz a dobra, tá vendo que tá vincada? É o meio, então eu vou fazer um tracinho aqui também, que aí agora eu vou ligar esse um até esse pontinho aqui, ó. Vou até usar o meu prato para poder me auxiliar aqui a fazer essa curva, olha. Também bem tranquilinho. E aqui, olha, dessa pontinha aqui, ó, para dentro, nós vamos marcar 5,5 centímetros. Um traço reto, ó. Assim. Tá? 5,5. E aí vamos ligar essa pontinha até essa outra pontinha aqui. E aí termina o nosso molde. Tá vendo? É bem simples. Mas eu vou deixar em PDF também, tá? Ó, agora é só cortar bem em cima do risco. Essa parte aqui desse bico é a parte do nariz. E aqui também, ó. Essa diferençazinha aqui do queixo. Vai ficar bem bacana. E aí vai ficar assim, ó. Nosso molde, tá? Eu vou deixar para vocês ele dobrado assim, tá? Aí, ó, vou até escrever aqui, dobra do tecido, tá? Que aí vocês vão cortar ele dobrado, como eu vou fazer aqui. Já risquei aqui, pessoal, ó, no meu tecido dobrado, tá? Risquei 2 vezes porque eu vou usar o mesmo tecido de forro. Mas se você quiser usar outro tecido, aí você fica à vontade, tá? E aí, eu vou cortar bem em cima do meu risco. E vou usar também, olha, 20 centímetros de elástico. Aqui eu tô usando aquele roliço ultra macio, que ele é próprio para máscara, tá? É o elástico de 4 milímetros. E 2 perolinhas que eu quero fazer regulável. Aqui é a pérola de 6 milímetros que eu uso para essa espessura de elástico, tá? Agora é só risco, só cortar no risco. Pra gente começar a montar ela. Pronto, pessoal, já cortei, ó, e ficou assim, tá? Lembrando, pessoal, que esse tecido fofíssimo, olha, de granulado colorido, é lá da nossa parceira aqui do canal, tá? A Patchwork Curitiba. Vai estar passando aqui na tela os contatos dela, tá? O WhatsApp, site, tudo que eu tenho deles para vocês. E comprando com o nosso cupom de desconto, que é PETCRIS, tudo maiúsculo, tudo junto, você tem 5% de desconto nas compras acima de R$ 100 lá no site, tá bom? Dá uma olhadinha lá que tem cada tecido imperdível, assim como esse aqui, que é um fofo, esse granulado colorido. Nós vamos juntar de novo, olha, e vamos passar uma costura nessa parte arredondada, tá? Dos dois lados. Aqui, ó, começa com retrocesso, faz um pezinho de máquina. Retrocesso no final. Aqui também, retrocesso, pezinho de máquina, retrocesso no final. Vamos dando os piques, tá? Nessa parte arredondada. E aqui, olha, eu vou separar. Pra gente poder juntar, tá? Vai ficar assim. E aí eu vou colocar, ó. Frente com frente, tá? Lembrando que essa parte aqui mais bicudinha é a parte de cima, a parte do nariz, tá? Só colocar, ó, costurinha com costurinha. Aqui em cima e aqui embaixo. E aí nós vamos costurar em cima e embaixo. E vamos deixar as laterais livres, tá? Ó. Sem
sempre respeitando o desenho da máscara, modelagem, tá? Vai ficar tudo certinho. Nós vamos costurar aqui, dar um retrocesso, vem costurando com um pé de máquina até aqui dá retrocesso, tá? Essas partes aqui a gente não vai costurar. E vamos costurar aqui também embaixo, ó. Retrocesso no começo e no final. Dando mais piques aqui, olha. Porque tanto embaixo quanto em cima tem essa parte curva. Essa parte aqui, olha, que sobe pro nariz, é importante dar esse pique ali, tá? Aqui também, de junto às costuras, eu gosto de cortar. Ó. Essa parte aqui, ó, tem que ter esse pique aqui, quase chegando lá na costura, tá? Pra ficar certinho. E agora vamos virar pelo lado aqui, ó, da lateral. Bem tranquilinha de fazer, ó. Essa aí dá pra fazer um monte. Um dia só. Eu aqui não tenho direito nem avesso, porque é o mesmo tecido, tá? Vou deixar assim bem certinho agora. E aí eu vou ao ferro passar pra deixar tudo bem certinho. Pessoal, vou colocar aqui, olha, a minha etiqueta com termocolante. Da minha parceira maravilhosa também aqui do canal, olha, etiquetas Kika Abude. E ela me enviou essas etiquetas termocolante, que é uma novidade agora. Tenho certeza que vai ficar super bacana aqui na minha máscara, olha. Vou colocar aqui pelo lado de dentro. Mas ela é tão fofa que daria até para colocar pelo lado de fora também, ó. Tirei aqui a película protetora, que vem, vou colocar aqui assim, ó, na altura do queixo. Aí, pra proteger aqui a etiqueta, eu vou colocar um papelzinho e vou passar, ó. Não sai na água, tá, pessoal? Pode colocar. Tranquilo. Que ela fixa bem. Ó. Olha que gracinha que ficou. Agora, as nossas peças personalizadas com essas etiquetas lindas de viver. E eu sugiro a vocês, olha, que procure ela lá. As seguidoras e inscritas aqui do canal têm 5% de desconto se disser que tá indo por uma indicação minha, tá bem? Isso aí. Bom, passado, ó, já tá bem fixada a etiquetinha, é bem rápido. Agora nós vamos fazer uma costurinha aqui, ó, bem na beiradinha, tanto aqui em cima quanto aqui embaixo. Aqui dos lados, não, tá? Que aqui depois a gente vai dobrar para poder colocar o nosso elástico. Já fiz a costurinha na beiradinha. Agora a gente vai pegar aqui, ó, essa lateral, ó, dobra assim meio centímetro e depois dobra mais ou menos um centímetro e meio para fazer essa canaleta aqui, tá? E aí vamos passar uma costura bem aqui na beiradinha dos dois lados, ó. Vou mostrar aqui para vocês na máquina. Retrocesso no começo e no final, tá? Do outro lado também, ó. Quando eu passei, eu já passei essa dobra aqui, ó, pra ser bem tranquilinha de fazer. Gracinha, ó. Agora é só passar o nosso elástico aqui pela canaleta. Passar aqui com o meu passador de elástico. Espero ele não me encrencar. Esse passador de elástico e eu, de vez em quando, a gente se estranha. Vou passar assim que é mais garantido. Eu sei que o pessoal me dá várias dicas aí, né? De passar com agulha de crochê fininha. Eu até tenho elas aqui, mas nunca tá perto de mim nessa hora. Mas assim dá certo. Por isso que eu cortei o elástico com 20 centímetros, tá? Que a gente vai dar um nozinho agora, olha. Se você quiser, você pode entregar para cliente assim, tá? E aí ela ajusta lá no rosto dela quando chegar na casa dela, tá?
Eu vou dar o nó para mostrar para vocês, ó, e ainda vou botar as perolinhas, que ela pode regular pelo próprio nozinho, tá? Mas é que com a pérola, né, valoriza um pouco mais, é um charminho a mais que vai para cliente, né? Só botar esse nozinho lá para dentro, ó. Assim. Ele some, fica escondidinho lá dentro. E agora é só botar a pérola aqui, ó. Pegar uma linha normal, linha de máquina. Vou botar assim mais ou menos aqui na metade desse elástico. Vou acertar aqui as duas pontinhas e vou passar a pérola. Dentro, ó, olha como é que lá entra justo, gente. Eu tenho que fazer, ó, uma certa força para ela passar, tá? Por isso é que ela não cai com essa facilidade, tá? Todo mundo me pergunta: ah, mas essa pérola não cai, né? Teve uma pessoa que escreveu: ah, se perder já era. Claro que não, né, gente? É só botar outra pérola, mas não vai cair. Nem lavando ela cai. As minhas, todas elas eu coloquei pérola. E é só aquela esfregadinha, entendeu? No chuveiro, não é uma coisa que. Mas não sai com essa facilidade, não, que ela entra bem justinha. E para homens, eu sugiro que você coloque uma miçanguinha preta, também de 6 milímetros, ou marrom, ou até de madeira. Né? Que também fica bem legal a madeira de 6 milímetros, tá? Não muda o tamanho, não. Experimentar agora para vocês verem, ó. Bem legal. É uma máscara alta, né? Aqui, ó. Bem vedadinha. Esse aqui, pessoal, tamanho M, tá? Ó, que bacana, lindíssima, bem vedada, olha, aqui embaixo, aqui em cima. Não tá embaçando óculos. Uma graça, né? Eu amei esse tecido de granulado colorido. Amei agora as minhas etiquetas. Olha, tô toda metida com as minhas etiquetas da Kikabudi. Muito linda, pessoal. Eu vou deixar para vocês aqui no na descrição do vídeo. O molde em PDF para vocês baixarem, tá? Deixa eu só explicar uma coisinha a vocês. Se vocês quiserem fazer o tamanho P, diminui 1 centímetro a toda a volta. Você vai traçar aqui 1 centímetro, tá? E depois completa assim o risco, a toda a volta dela aqui. Se quiser fazer a G, faz daqui para cá 1 centímetro, aumentando a toda a volta dela, tá ok? Que aí vai ter o tamanho P, M e o G. Esse que a gente fez aqui no vídeo é o tamanho M. Tá bom, pessoal? Um forte abraço no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima!